Mas olha, o Brenner Labella perguntou: você poderia explicar mais sobre essa interface de áudio? Brenner, é o seguinte: interface de áudio é um dispositivo que a gente conecta diretamente no computador, tá ligado? Se você pesquisar no Google, você vai achar algumas imagens sobre o que, tipo, mostrando como é uma interface de áudio. Mas basicamente, ela serve para você, por exemplo, conectar microfones no seu computador, ela conectar, microfones, violão, baixo, cara, microfone de bateria, microfone de, enfim, vários tipos de dispositivos que normalmente você não seria capaz de conectar diretamente no seu computador ou notebook. Então, uma interface de áudio, ela primordialmente serve para isso. Outra parada que serve a interface de áudio é você meio que pegar o processamento do computador, tipo, literalmente, se você tiver um computador que é fraquinho, tá ligado? Não é tão bom. Você pode usar uma interface de áudio a seu favor, cara. Você pode pegar ela, você pode instalar ela no seu computador. E mesmo que você não for gravar nada, mano, você vai ter um processamento ali também dividido na placa de áudio. O que é que isso vai te possibilitar? Às vezes até usar mais plugins, usar mais coisas, controlar a latência. Velho, várias coisas que você vai ter mais controle e também o controle maior do volume. Você vai ter uma amplitude maior de você controlar o volume de monitoramento, beleza? Então, são várias vantagens que você vai ter com a interface de áudio, mas basicamente é um dispositivo que você conecta no seu computador e consegue interligar esses, tipo, microfone, baixo, violão, consegue gravar essas paradas conectando no computador. É meio que um intermédio entre o computador e os instrumentos, sua voz, etc. Beleza?